E aí, missionário, paz e bem ao seu coração. Aqui quem vos fala é, claro, Jadson Cantuária. E eu quero fazer nesse vídeo aqui uma espécie de análise, tá? Da música tema da RCC Brasil para esse ano de 2024. Essa música que a gente ouviu ontem, né, aqui juntos. Se você não viu esse vídeo, vou deixar aqui o vídeo do React que eu fiz da música tema. Música fantástica e maravilhosa, né? Composta pelo nosso grande irmão aí do Rio Grande do Norte, Isaú Medeiros. Mas nesse vídeo, eu gostaria de fazer uma análise, né? Qual foi as minhas impressões, o que que eu achei dessa música e principalmente o que que essa música diz para nós e o que que ela vem trazer para nós de maneira espiritual. Mas antes de partir para a parte mais técnica, eu gostaria de trazer aqui, né, como que foi a composição dessa música, né? Tem lá no site da RCC Brasil, tem, né, uma espécie de entrevista com o Isaú Medeiros, e ele me diz o seguinte, ó: o processo criativo por trás da música revela uma inspiração divina. Isaú conta que inicialmente não tinha intenção de participar do concurso, né? Para quem não sabe, a música tema ela foi escolhida através de um concurso e quem quisesse escrever, escrevia a música e aí o conselho discerniu qual a música foi, né? Era para ser escolhida. Então, o Espírito Santo, né, por meio do conselho, escolheu essa música, né, que nós ouvimos ontem. Então, ele falou que não tinha interesse de participar do concurso. Durante uma santa missa dominical, ele foi tocado por uma melodia específica que guardou no seu coração. Enquanto retornava para casa, compreendeu que era a melodia para a música tema do ano. Parei, olha aí, abre aspas. Parei no acostamento e com um grande impulso já gravei um áudio para não esquecer o refrão unido à melodia. Fui até o Santíssimo para concluir diante do Senhor Eucarístico, tendo a certeza de que a canção nasceu de sua presença e força, né? Então, ou seja, Deus inspirou o coração do Isaú na missa. E ali ele já gravou ali o refrão, né? O refrão que a gente ouviu ontem, fantástico. E a partir disso, depois ele foi no Santíssimo e terminou a canção. E aí ele depois enviou. É muito interessante a gente saber que a música que a gente vai rezar, que a gente vai cantar nesse ano, não é uma música que foi composta por uma questão técnica, mas sim por uma inspiração de Deus. Isso me deixa muito feliz e muito mais animado, né, para a gente poder, né, cantar ela no Enfim, em todos os encontros que a gente for cantar esse ano. O Isaú termina a entrevista contando o seguinte, abre aspas: espero que a música ajude os meus irmãos do movimento a refletirem sobre o seu comprometimento com o que o chamado que Deus fez, despertando como um grande impulso missionário em cada realidade particular, no dia a dia, em casa, com a família, no trabalho e estudos, pois o nosso Deus vive e reina pelos séculos sem fim. Essa parte aqui está na música, né? Então, assim, ele espera que essa música possa refletir no nosso chamado, né? O nosso chamado a ser missionário, porque esse ano é um ano missionário. Então, essa música, ela traz justamente isso. E agora a gente vai, né, para a parte mais técnica, né, da canção. O primeiro ponto a ser destacado dessa canção tema, né, da RCC Brasil nesse ano de 2024 é a simplicidade dela. É uma música simples, é uma música que qualquer pessoa vai conseguir cantar com toda a simplicidade. A melodia é simples, né, e não deixa de ser profunda, tá? E não tô aqui desmerecendo a canção por isso. Eu acho que realmente a música tema, ela tem que ser simples mesmo. Ela tem que trazer essa simplicidade para que o povão, a massa, possa cantar. Então ela tem três momentos, né? Ela tem a parte introdutória, né, a preparação para o refrão e o refrão. O refrão que é o tema mesmo. Então, assim, foi bem trabalhado o tema. E, assim, é fantástico esses três momentos, né? O primeiro momento vai dizer um pouco sobre o meu chamado, do que eu fui chamado, vai trazer um fato. Qual é o fato? Eu e você fomos chamados por Deus para ser missionários, para ser discípulos, né? E depois, né, no segundo momento, que é a preparação para o refrão, ele traz justamente essa ideia de que aonde o Senhor me mandar, eu irei. É outro fato também, né? Ou seja, nos primeiros momentos, né, a música, ela traz simplesmente um fato. Eu e você fomos chamados por Deus para sermos missionários. É o fato. O refrão é o tema, né? A palavra de Deus, a frase que Deus disse: a paz esteja convosco, né? Assim como o Pai me enviou, eu também vos envio a vós. O refrão é isso. Aqui a segunda parte da música, que eu acho ela fantástica, que nós chamamos de especial. Essa segunda parte é uma resposta de Deus, né? É uma resposta que nós damos a Deus. O próprio Isaú diz aqui, ó: a letra da música destaca o diálogo com a Trindade, refletindo o compromisso do cristão batizado em considerar o chamado com a igreja. Para Isaú, o trecho da música, eu digo sim, ó Pai, que é a segunda parte, né? Te obedecerei, eu digo sim, Jesus, te seguirei e com teu espírito anunciarei onde mandares ir. Ou seja, essa segunda parte é a minha resposta que eu dou. No primeiro momento, eu digo o fato. Qual é o fato? Eu fui chamado. Mas o que que eu vou fazer com isso? Eu vou aceitar esse chamado?
E na segunda parte acontece isso, né? Eu te obedecerei, aonde me mandar eu irei. Então, assim, é uma música que realmente ela traz tudo, né? A complexidade e também a completude, né? Ela se torna-se plena nesse sentido. Nós somos chamados, isso é um fato. Mas o que, que eu respondo aí na música, né? Eu respondo, eu te obedecerei, eu te seguirei, aonde mandares eu irei. Então, assim, é uma música que realmente é fantástica, é maravilhosa. Mais uma vez, eu parabenizo aqui, né, o Isaú. Mais uma vez, eu parabenizo o Espírito Santo, a Renovação Carismática, por ter promovido tudo isso, né? Glória a Deus, né, por tudo isso que nós vamos viver nesse ano, né? Essa música, então, ela vai ser embalada em congressos, em encontros, no ENF. E essa simplicidade, essa profundidade, com certeza vai tocar muitos e muitos e muitos corações. Que a graça de Deus possa inundar os nossos corações através dessa canção, né? Que o Espírito Santo possa fluir dentro de nós e a gente possa experimentar cada vez mais por meio dessa canção que o Senhor inspirou. Eu tenho certeza que o Senhor tem inspirado outras e outras canções. Nós estamos comentando sobre essa porque é a música que vai envolver, né, todo o Brasil, que a gente vai cantar, né, pelos rincões aí do nosso Brasil, tá bom? Se esse vídeo foi interessante, se esse vídeo foi bacana, não esquece de se inscrever no canal, ativar a notificação e compartilhar esse vídeo se você entender que ele é relevante para alguém, tá bom? Deus abençoe e até o próximo. Amém. Deus abençoe cada um de vocês que nos acompanharam aqui. Deus te abençoe, Jadson. Vida longa a este canal maravilhoso da graça de Deus. Amém. Amém. Amém.